Guilherme Kich, sou produtor aqui da cidade de Estrela, Rio Grande do Sul. Há anos já plantamos o MG300 e faz uns 4 anos, acredito eu, que nós já estamos plantando ele. E plantamos ele pela questão da precocidade desse milho. Aqui na nossa região, nós trabalhamos muito com safrinha. A gente planta ele muito cedo, finalzinho de julho ali. Estão plantando ele para colher ele ali, finalzinho de dezembro, início de janeiro nós já estamos colhendo ele. E a gente consegue fazer aí uma safrinha de soja muito excelente nele. E sempre plantamos esse milho pela questão da estabilidade dele. A estabilidade dele é muito boa. Mesmo em anos atípicos, que pega secas, ele sempre ainda tira uma caixa produtiva muito boa. E a outra questão dele é a sanidade dele. A sanidade dele é excelente assim na nossa região. E tudo isso ainda é a qualidade de grão dele, um grão vermelho de fácil debulha. Em anos normais assim ele se debulha muito fácil, não tem aí questão de perda de grão na debulha, aí questão de milho guache no safrinha, então isso é uma coisa que pesa muito no milho. Fora isso tem a tecnologia PWU, que é hoje o que tem de melhor no mercado, e eu recomendo muito plantar o MG300, é um milho excelente.